Família, torna-te aquilo que és. Família, torna-te aquilo que és. Então, boa tarde a todos. Me falaram para fazer uma palestra sobre a família na Sagrada Escritura, um pouco conversando com o texto do Papa Francisco em Amoris Laetitia, que é um texto, um capítulo fantástico do documento. Mas eu não vou fazer aqui uma apresentação do texto do documento, porque vocês podem ler, né? Imagino que já tenham lido, inclusive, porque o tema é muito querido a todos vocês. Eu vou fazer de um outro jeito. Eu vou partir das Sagradas Escrituras, de uma certa leitura das Sagradas Escrituras, para mostrar como Deus enxerga a família de um modo real, sem romantismos. De fato, a família é vista na Bíblia de um modo muito realista, absolutamente realista. E eu poderia até dizer que, de algum modo, nas Sagradas Escrituras nós temos como que a arquetipia de todos os problemas humanos. Essa palavra arquetipia é uma palavra difícil. Significa que nós temos como que a imagem de todos os problemas humanos, como que a representação de todos os problemas humanos, de todos os problemas familiares, dos mais graves até os mais ordinários. As famílias bíblicas são famílias muito concretas. São famílias como as nossas famílias. Famílias que têm situações difíceis, e dramas, e tragédias, que as Sagradas Escrituras não jogam por baixo do tapete. Essa não é a metodologia de Deus. Ele trata de todas as situações com absoluta clareza. Às vezes é até escandalizante o modo como as Sagradas Escrituras tratam os problemas reais. Como os autores sagrados, eles falam desses problemas cruamente, sem nenhum tipo de atenuante, sem nenhum alívio, sem anestésico, né? E de fato, quando nós olhamos para a Bíblia, o que nós vemos é um panorama bastante interessante, bastante sugestivo para a nossa reflexão. A primeira briga de casal aconteceu dentro do paraíso, não foi fora. Foi dentro do paraíso. Foi com Adão e Eva. O entrevero começou ali. Os dois primeiros irmãos, um matou o outro. A primeira morte que houve, biblicamente falando, foi um assassinato, e foi um fratricídio, né? Porque, segundo as Sagradas Escrituras, Abel morreu antes de Adão, inclusive. Foi a primeira morte. A primeira morte foi um sacrifício. A tal ponto que até o autor da Epístola aos Hebreus olha para aquela morte de Abel como uma imagem da morte de Cristo. Foi a primeira morte que aconteceu no planeta. Depois disso, nós vemos, por exemplo, que o primeiro pai bêbado a chegar em casa foi Noé. Ele descobriu o vinho, meio por um acaso, assim. Ele tinha feito suco de uva, deixou quarando, alcoolizou, ficou bêbado. Deu um escândalo, porque tirou a roupa. Um dos filhos dele, que é o Cã, viu aquela cena, curiosamente, aquela curiosidade mórbida, errada. Foi amaldiçoado por Noé. E, inclusive, os outros dois irmãos, Sem e Jafé, o cobriram.
né? Foram de costas cobrindo. Mas ele efetivamente foi o primeiro pai bêbado a chegar em casa. Deus salvou a humanidade inteira e colocou nas suas mãos, mas ele foi o primeiro bebum. Está escrito, já está escrito antes para ninguém reclame depois. É? A Bíblia é assim. Depois, com Abraão, então nem se fala, porque para além dos episódios estranhos com a Sarai, então era apenas Sarai, com o faraó, não vamos mencionar aqui, ele viveu um triângulo amoroso com Agar. Abraão, Sara e Agar. Ele não teve paciência de esperar o filho da promessa. Fez a promessa de um filho. E a Agar foi a primeira barriga de aluguel da história humana. Ela, segundo as Sagradas Escrituras, concebeu um filho de Abraão. E eles quiseram dar um jeitinho na promessa de Deus, dar uma ajudinha na mão de Deus. E a Bíblia conta que Agar teve o filho Ismael sobre as pernas de Sara, como que uma barriga de aluguel mesmo, exatamente o conceito que estava ali presente. Depois nasce Isaac, mas a disputa entre os dois meio-irmãos foi absolutamente letal, e Ismael foi expulso com Agar, eles tiveram que ir embora, não puderam viver juntos, e os descendentes dos dois brigam até hoje. Eles estão até hoje em litígio. A gente não para de ver brigas e bombas e mísseis. Isaac e Ismael até agora não fizeram as pazes. Isaac depois quer encontrar uma mulher. Ele vai buscar essa mulher através de um servo na parentela de seu tio. Escolhe Rebeca. Casamento arranjado, que depois vira um arranjo de casamento. Porque, pelas páginas da Escritura, nós percebemos que não é que houvesse uma confiança muito grande entre os dois. Cada um prefere um dos gêmeos, que já brigam desde o ventre materno. Esaú e Jacó brigam. Inclusive, o nome Jacó significa o imitador. É interessante que a Escritura diz que os dois brigavam, e quando Esaú nasceu primeiro, o Jacó segurava a sua perna para dizer: eu vou primeiro que você. E, de fato, os dois viveram uma relação fraterna terrível, de disputa. Embora Esaú fosse o preferido do pai, Jacó era o preferido da mãe e ganhou a luta, ficou com a primogenitura. E além da primogenitura, teve a bênção paterna, né? A chamada bênção dobrada. É muito interessante. E Rebeca engana o Isaac na hora da morte, faz passar Jacó. E, curiosamente, Jacó vive uma tensão com o seu irmão, uma disputa, uma competitividade que de fato se torna uma tensão assim da personalidade dele. O nome Jacó, imitador, ele passa a vida inteira sendo um não irmão, um não Esaú. Eu acho fantástica aquela batalha que acontece entre o anjo e Jacó, na noite que Jacó vai se encontrar com o Esaú. Ele vai encarar o irmão depois de ter roubado a primogenitura, depois de ter fugido. É a primeira vez que os dois vão se ver. Então eles montam um acampamento. Jacó diz: olha, não quer falar com ele, quer ficar sozinho. Vai para Labão. Jacó vai para as terras de Labão, seu tio, e ali luta pelo amor de Raquel. Mas o tio lhe dá a Léa, que era feiosa, e ele não queria casar com ela, era mais velha. Estava ficando com a titia, ele enganava pelo tio, que estava há 14 anos. E aquela situação de duas mulheres, mais duas escravas, com as quais ele tem 12 filhos, gera uma família totalmente
totalmente dividida. Uma família é complicada, uma família que os irmãos disputam o tempo todo entre si. Embora ele amasse sempre os dois filhos da sua mulher amada. Os dois filhos da Raquel, José e Benjamim. Então acontece aquele episódio fantástico de José que é vendido pelos próprios outros 10 irmãos. Benjamim era pequeno. Eles o deixam meio morto. E o vendem por inveja. Uma providencial traição. Porque se eles não tivessem esse povo, teriam morrido de fome. Quer dizer que da desgraça, Deus faz brotar uma ponta da graça dele. Ele faz a coisa se arranjar. Vão para o Egito. Aquele que foi traído, jogado, é o que salva todo mundo. Salva o seu pai, todos os seus irmãos. Eu acho fantástico o modo como evolui a personalidade de Jacó no relato do livro do Gênesis, porque primeiro ele é um cara completamente inseguro, completamente despersonalizado, só que no final do livro, quando José vai apresentar para o faraó, ele diz o seguinte: papai, os egípcios não gostam de pastores, eles têm um pouco de nojo de pastores, e a nossa família é toda de pastor. Então, por favor, não fala para eles que a gente é pastor. Na hora que vai encontrar o faraó, chega e fala: prazer, nós somos todos pastores. Eu sou pastor, meus filhos são todos pastores, nossos avós são pastores, nós somos pastores, e não tem outra coisa que a gente sabe fazer senão ser pastor. Quer dizer, no final da vida, uma personalidade que é forjada e que, de fato, ele se torna Israel. Ele se torna aquilo que Deus acabou denominando para ele. Depois aparece a história de Moisés, cuja mãe jogou nas águas do rio Nilo. Só por aí a gente vê como a coisa funciona. Depois, é claro, ela conseguiu aumentar a tal da sécula, ela vendeu. E muito bem, ele cresce na corte de faraó. Mas exatamente o que cresce na corte do faraó e depois volta para o Velho Egito, 40 anos depois, já com 30 anos de idade, segundo as tradições judaicas, ele é respeitado por Israel, mas é extremamente invejado pelos seus dois irmãos, Arão e Miriam. Eles têm inveja e combatem contra Moisés o tempo inteirinho. A tal ponto que Moisés deve se interceder por eles para vencer a inveja dos seus próprios irmãos. A história vai passando. Chegamos aos tempos dos juízes. E aí é uma notícia interessante. A mais interessante é a história de Eli, que era um sacerdote, inclusive ungiu Samuel, o último juiz de Israel. Eli tinha dois filhos que eram sacerdotes com ele, dois corruptos, roubam as oferendas. Os dois morrem, o próprio Eli morre, a nora de Eli estava grávida. Estava para ter um filho. Israel estava na crise tremenda. Ela tem um filho e antes de morrer, porque morre de parto, ela diz: olha, coloca o nome do filho de Icabod. Significa acabou a glória de Israel. Olha a tensão. Olha que coisa terrível. Depois vem a história de Saul. E depois ainda de Davi. Que casou-se com uma
de político, casamento político, depois acabou virando política de casamento. Com a Nicole, filha de Saul, minha mãe matada por Lias, ganhou o direito de casar com a filha do rei. Eu detestava. Foi ela que riu de Davi quando Davi entrou dançando dentro da Arca da Aliança, que desde que ele tinha ficado estéreo. Casamento frustrado. Aí acontece um episódio de Davi com Betsabeia, que é uma safadeza à parte. Quando ele seduz Betsabeia e faz com que seu marido Urias morra na frente da batalha. Aquilo me rende o Salmo 50, que é o hino de arrependimento até hoje na igreja. Mas de fato a família de Davi é uma família pública. Davi tem uma filha chamada Tamar. E Tamar é estuprada pelo seu irmão Amnon, que a seduz e a leva para sua tenda. E lá Tamar é violada, e no dia seguinte ele, com nojo dela, a expulsou da tenda e ela perdeu a realeza. O meio-irmão de Amnon, o irmão legítimo de Tamar, que era de Salom, cujo nome significa abaixo Amnon, pai da paz, fica sabendo daquilo, exige que Davi tome uma atitude, Davi se unite. Então, ele tenta de algum jeito acampar diante do palácio, pede audiência com seu pai, se acompanhou. É um omisso. Então, Absalão faz justiça com as próprias mãos, mata o irmão. Ele já tinha tido uma filha e colocou o nome da filha de Tamar. Era um jeito de chamar a atenção de Davi. Davi não se sensibiliza. A consequência é que depois dessa revolta se transforma numa rebelião. Ele se erige contra seu pai, ele se revolta contra seu pai, faz uma rebelião para destronar Davi. Davi não faz nada, nem essa situação, até que mata o Absalão e ele começa a chorar: Absalão, meu filho, Absalão. Com expressões que são tão fortes que parece que estão ouvindo gritos de Davi. Davi. Então, os profetas, Oséias, que causa casar com um homem, uma prostituta, ela pode ser apaixonada, era mulher dele e mulher de todo mundo também. E aquilo acabou se tornando como que um emblema da infidelidade do povo representado no homem ao seu Deus. E ele, o profeta Oséias, como uma imagem do amor fiel de Deus para o seu povo. Histórias amorosas. Histórias trágicas. Você encontra todas elas nas Sagradas Escrituras. Incesto. As filhas de Ló, que o seduzem. Pois é. Coisas absurdas. As coisas que acontecem. Ou seja, toda essa história de que a família moderna está em crise é de uma estupidez que eu só poderia qualificar de bíblica. A família nunca deixou de estar em crise. A família nunca deixou de ser uma instituição problemática. A família nunca deixou de ser uma instituição em tratamento. Mas o fato é que se o problema se dá em família, a solução também se dá em família. E quando você abre o Novo Testamento, primeiro capítulo do Evangelho de São Mateus, o que você vai encontrar é que o Novo Testamento começa recuperando a história dessa galera inteirinha. Está todo mundo lá. Todo mundo é ascendente de Jesus.
o Davi acabou pulando a cerca. Os piores dos piores. As situações mais trágicas, todas estão escritas ali. O Evangelho de São Lucas, o capítulo 4, vai mais longe. O dia em São Mateus começa em Abraão, mas São Lucas chega até Adão. O que Deus está querendo dizer no início do Novo Testamento? Ele está querendo dizer que o problema se dá em família, mas a solução também se dá em família. E é uma ideia que me parece que de alguma forma está muito presente no texto do Papa Francisco, quando ele diz o seguinte: vamos para a realidade. Vamos para a realidade, vamos enxergar a família na sua realidade. Temos um olhar realista, o que quer dizer? Temos um olhar bíblico sobre a família. Um olhar bíblico que nos ajude a nos curar dos nossos complexos de inferioridade familiar. Porque alguém vai dizer: ah, meu Deus, a minha família não é perfeita, minha família tem problemas, meu casamento tem problemas, eu não consigo educar meus filhos do melhor modo, eu sou cristão, eu sou católico, e eu tenho no meu próprio lar situações impressionantes. Talvez na minha casa as coisas estejam bem, mas na casa do irmão já não estão tão bem, na casa da sogra, pior ainda, na casa da cunhada, está pior ainda. Ou seja, as nossas famílias são o que são. Assim como as famílias bíblicas são o que são. Mas Deus não desiste delas. A família é um projeto de Deus com todos os dramas que este projeto pode ter em seu interior. E olhar para as Sagradas Escrituras, para nós, é extremamente reconfortante. E deveria ser como um surto de realismo que nos fizesse observar todas as coisas a partir de uma perspectiva completamente diferente. Aliás, perspectiva para a qual nos orienta o Santo Padre, o Papa Francisco. Precisamos olhar com realismo, sem romantismo, com um desejo sincero de encontrar Deus até nas situações mais dramáticas, com a esperança de salvar aquilo que parece que não pode ser salvo, até porque o Filho do Homem tem salvado o que estava perdido. E de fato, quando Jesus se encarna como um fruto divino que emerge no meio de todo este caos familiar, na família dele as coisas não é que são muito diferentes. Com Nossa Senhora essa mulher é sim, que era um santíssimo. Mas você vê o capítulo 3 do Evangelho segundo São Marcos, você vai ver que os parentes de Jesus queriam por força demovê-lo de continuar pregando, porque dizer que ele estava louco. Vão até Cafarnaum, fazem um motim para tentar sequestrá-lo. Na perigo, no trecho anterior, a notícia que estava circulando é que ele não tinha tempo nem para comer. Isso bate na Nazaré, eles dizem que ele está ficando doido. Ele está enfrentando fariseu, ele está fazendo milagre, ele está se tornando conhecido, ele está incomodando todo mundo. Ele está falando assim: pega Nossa Senhora, arrasta até Cafarnaum para tentar convencer Cristo de sair do seu propósito. Notem, para ele também foi fácil. A família dele também deu trabalho. E quando ele abre perspectivas de futuro com seus discípulos, ele não diz em nenhum momento que a família de vocês vai ser uma coisa maravilhosa. Pelo contrário, ele diz: será filho contra pai, pai contra filho, filha contra mãe, mãe contra filho, sogra contra nora, nora contra sogra. Essa última parte não precisava pedir, mas eu quis dizer, porque a coisa também precisa ser um pouco pior. Ou seja, quando ele diz que a partir do momento que o Evangelho for pregado, a espada estará dentro de casa, dois serão contra um e um será contra dois, o que ele está dizendo é que, em muitas vezes, a consciência do Evangelho que vai fazer é agravar certos problemas familiares.
que me tira da percepção real. Não, não. O Evangelho me joga na realidade e faz enfrentá-la assim como é. Exatamente como é. Por isso que muitas vezes, quando uma pessoa se converte em casa, o problema não é sagrado. Você tinha um equilíbrio instável que de repente começa a parar. Aliás, eu acho curiosíssimo aquele trecho em que Jesus cura o endemoniado de Gadara. O endemoniado de Gadara, um doido de Gadara, que era um sujeito pitoresco que vivia no meio dos túmulos com um monte de correntes e que dava o seu show todo dia. Às vezes um doido é uma coisa útil, sabe? É um negócio bastante útil, porque o que acontece? Quando você tem um doido no meio, as pessoas, elas param de se olhar, elas começam a olhar todas para o doido. Então, toda cidade pequena geral tem um doido de estimação. Todo mundo fala, qual foi o último do doido? O que o doido fez hoje? O que o doido aprontou? Isso você está sabendo da última do doido, etc. Só que aí chega Jesus e cura o doido. E aí, na hora que Jesus cura o doido, a cidade inteira surta. E manda Jesus embora. Quer dizer, você acabou com o nosso barato. Você tirou o nosso assunto. Agora a gente vai ter que se olhar, a gente vai ter que se observar. Não tem jeito, a gente vai ter que se encarar uma outra. A gente vai ter que descobrir os surdos mundos que a gente tem. Acontece que, às vezes, o doido que foi curado de casa era a gente. E aí, quando a gente se converte, vem para Cristo, os problemas, ao invés de se resolver, parece que eles pioram. E ao pé da letra, se dá o que Jesus diz no Evangelho. Será pai contra filho, filho contra pai, mãe contra filho contra mãe. As coisas ficam mais difíceis. As coisas se complicam. Ou seja, em certos aspectos, o Evangelho não vai resolver. A resolução que o Evangelho dá é tornar o problema ainda mais crônico para que as próprias pessoas entendam que precisam de tratamento. Para que elas percebam que apenas a graça pode salvar, apenas a consciência iluminada pela palavra poderá libertar as suas próprias loucuras. O Evangelho é cheio disso. E é por isso que, no Novo Testamento, haverá apenas um momento, segundo meu vídeo, pelo menos, em que a realidade da família começa a aparecer como famílias novas, com de fato novidade, que é aos pés da cruz. É quando esses dramas todos são recapitulados por Cristo nosso Calvário, que começa a nascer família nova. É ali que Jesus olha para sua mãe e diz: mulher, eis aí teu filho. E diz ao discípulo: eis aí a tua mãe. É na cruz que começa a brotar um novo tipo de família. É na cruz que começa a surgir a resposta de Deus no caos humano chamado família ao longo da história. Isso significa muita coisa. A primeira coisa que significa é que, na lógica do Evangelho, não tem por que fugir da cruz da família, porque é na cruz da família que se encontra a solução. Eu preciso encontrar Cristo na cruz. A gente se levanta com o Jesus, a festa de exaltação da cruz, que mostra o pior dos dramas como a melhor das soluções. O fracasso de Deus é a vitória de Deus. É o paradoxo mais louco que existe. É esse paradoxo que faz São Paulo dizer que os gregos querem a sabedoria, os judeus pedem sinais, mas nós conhecemos Cristo crucificado, que é escândalo para os judeus e insensatez para os pagãos, mas para aqueles que se salvam é sabedoria. Deus. É a sabedoria da cruz.
encontrar nessa família real a própria imagem de Cristo e a descobrir Cristo nessa família real. Eu preciso descobrir Cristo. É o meu desafio. É o meu desafio encontrar Jesus, assim como São Mateus começa o Novo Testamento encontrando Jesus no meio daquela confusão, naquele caos de famílias. Eu preciso aprender a encontrar Jesus nos caos das minhas famílias. Eu preciso encontrar Cristo lá. Eu preciso achá-lo lá. Ele está crucificado ali no meio. E é quando eu encontro crucificado ali no meio que ele abre os meus olhos para uma realidade que até então eu não descobri. Aonde está a mãe? Aonde está o filho? Aonde está o filho? Aonde está a mãe? Eu começo a descobrir laços que eu não podia encontrar antes, vínculos que apenas a misericórdia me faz profundamente observar. É quando eu entro com o olhar de Cristo crucificado na família que eu passo a virar o jogo. Eu passo a me sacrificar pelos outros. Eu entendo que a resposta não está lá. A resposta está no meu olhar em eu encontrar Cristo aos pés da cruz. Entender que Ele me olha. Ou seja, sou eu que preciso me sacrificar por todos esses. A cruz é a resposta. Eu preciso aprender a me sacrificar. Eu tenho que amar quando é difícil amar. Eu tenho que amar quando é impossível amar. Eu sou chamado no Evangelho a amar com tudo aquilo que o amor significa, com toda a sua profundidade, com todo o seu heroísmo, mesmo quando humanamente não é mais possível, quando isso significa para mim morte. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Eu preciso amar a minha família até o fim. Ah, mas meu pai é bêbado. Amar até o fim. Ele é apenas um pai. Ah, mas a minha mãe é uma louca. Eu tenho que amar até o fim. Ela é apenas uma mulher de Ló que viu a estátua de sal. Foi louca de olhar para trás. Mas eu tenho um irmão que é maluco. Ele disputa comigo a vida inteira. Eu tenho que amar, ele é apenas um Esaú. Eu tenho que parar de disputar, eu tenho que encará-lo, eu preciso aprender a encará-lo, eu preciso entender que a luta, na verdade, é contra mim mesmo. Família, torna-te aquilo que és. Família, torna-te aquilo que és.